Olá, aqui é o Charles do Treinamento Seja Consultor Agora e nesse vídeo nós vamos falar sobre o último passo da metodologia de atendimento da Oikos, o nosso sétimo passo, né? Então, para se fazer uma consultoria completa nessa série, se você tem me acompanhado desde o primeiro vídeo, já deve ter entendido que nós estamos na fase de encerramento do trabalho. A última etapa foi a etapa de implementação. A gente já apresentou um relatório para o empresário sobre os resultados que foram obtidos. E aí, nesse momento, o que é que acontece? O empresário, ele já levou o relatório para examinar, ele já sabe mais ou menos que decisões ele vai tomar com base nos resultados que foram gerados a partir daquele relatório que se apresentou, do segundo relatório que se apresentou. Só que aí tem um detalhe. É possível que nem tudo tenha sido possível implementar até esse momento. É possível que novas demandas tenham surgido a partir do trabalho que foi feito até agora. Então, se houver necessidade de fazer mais algumas ações ou de estender o seu tempo, a sua permanência dentro da empresa, é nesse momento que se deve fazer o aditivo ao contrato para que você possa dar continuidade ao trabalho. Você vai fazer um aditivo no contrato para daí definindo quais são as ações novas que serão implementadas, né? É possível que surjam novas demandas por conta das ações que foram implementadas até esse momento, ou simplesmente que alguma ação não tenha sido possível ser implementada e aí precisa de mais tempo. O empresário, digamos, precisou fazer uma viagem, ou alguém teve um problema de saúde e isso atrasou o trabalho e ele quer aumentar sua permanência lá, faz-se o aditivo. Caso não haja necessidade, caso o trabalho tenha ocorrido dentro do esperado e os resultados vieram e dali por diante o empresário entende que ele tem condição sim de dar continuidade às ações, dentro da metodologia da Oikos você vai entender que uma das coisas que a gente trabalha com a perspectiva de que o empresário possa dar continuidade sozinho e de que ele não precise mais de você. A metodologia da Oikos é uma metodologia educativa, não é uma metodologia que escraviza o empresário e faz com que o empresário precise do consultor eternamente. Isso a gente, assim, aqui na Oikos a gente não adota essa prática. Nossa intenção é que a empresa não precise mais do consultor, pelo menos durante um bom tempo ela não precise, ela consiga implementar suas ações e crescer a partir daquele trabalho, daquele único trabalho. Então, se você, junto com o empresário ali naquele momento, entendeu que não há necessidade da sua permanência, de você passar mais tempo na empresa, aí você vai fazer o último documento lá, que é o termo de encerramento do contrato. Você vai apresentar um relatório final dentro desse termo de encerramento, ele é como um relatório final, né? E dizendo quais foram as ações que foram implementadas, o que é que foi feito, e pede ele para assinar, dando o termo de encerramento àquele contrato. Isso é importante você fazer, porque evita que o empresário gere novas demandas que não estavam previstas no contrato original e acaba te ocupando ainda 2 meses, 3 meses ou mais do que isso, 6 meses, eternamente te pedindo para fazer coisas que não estavam previstas no contrato original, tá? Então, o termo de encerramento do contrato, ele também serve para te resguardar, né? Para evitar que o empresário fique demandando você além da conta, além daquilo que estava no orçamento original. Então, essencialmente é isso, né? Se você assistiu a todos os vídeos aqui da série, se não assistiu, eu te recomendo voltar lá e assistir desde o primeiro. Com esse roteiro, se você seguir esse roteiro, certamente você vai fazer um bom atendimento em consultoria. Eu não vou te dizer que ele é o melhor, que ele é o certo, que ele é o errado. Cada consultor tem a sua metodologia. Essa é a metodologia da Oikos. Eu aplico essa metodologia há quase 25 anos e ela tem funcionado bastante bem. Para mim, aqui na Oikos, ela não tem causado nenhum tipo de dificuldade, eu não tenho enfrentado nenhum tipo de dificuldade seguindo essa metodologia. E se você, só lembrando, é aluno do nosso treinamento, você tem acesso a toda essa metodologia, todos os documentos, todos os mix, você vai poder usar o cartão de visita da Oikos, você vai poder usar todos os materiais timbrados, a marca Oikos, emitir nota fiscal, isso durante 1 ano e meio de forma inteiramente gratuita. Tudo que você tem a fazer é assinar os termos de adesão do franqueamento e você tem 1 ano e meio grátis de franqueamento representando a Oikos em qualquer lugar do Brasil.
Se você não é aluno, não é problema, você adquire o curso. Quando você adquire o curso, você tem acesso ao franqueamento também com validade de 1 ano e meio, inteiramente grátis. Eu espero que você tenha gostado dessa série, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Muito obrigado por me assistir, um grande abraço e até a próxima.